mas que homenagear as pessoas com síndrome de Down. O objetivo do dia é fomentar a conscientização acerca da luta por direitos igualitários para essas pessoas. No Parlamento Estadual, essa batalha já avançou alguns degraus. A Assembleia é a primeira instituição pública de Mato Grosso a incluir estagiários com Down no quadro de colaboradores. Bom, nós precisamos, na verdade, inserir essas pessoas, né? Eles precisam de apoio, precisam abrir o mercado de trabalho das escolas. E eles são pessoas capazes, né? Basta esse treinamento. Então nós aqui estamos satisfeitos. Talvez sirva de exemplo para outros aí, para que coloque essas pessoas dentro do mercado de trabalho. Karen e Marília atuam no Parlamento Estadual. Ambas descrevem a felicidade de trabalhar na Casa de Leis. Eu gosto muito daqui, tem minhas amigas que gostam de mim e que tratam eu bem. Eu gosto muito de trabalhar nessa breia. É meu sonho trabalhar aqui. Meu pai trabalha aqui o ano inteiro, aí meu sonho ia trabalhar nessa breia. A Marília, ela efetuou um estágio de 6 horas. Então ela faz atividades eminentemente de escritório. Ela desempenha um papel fundamental no dia a dia da procuradoria. Ela auxilia nos trabalhos que os outros servidores fazem. Surpreendeu positivamente. Para o pai de Karen, além de mais oportunidades no mercado de trabalho, é preciso também que os pais invistam na qualificação dos filhos. Se as pessoas se conscientizarem, os pais principalmente, a família, conseguirem dar isso para os seus filhos, eles terão sim um mercado de trabalho garantido como eu tenho hoje a minha filha. Então cada um depende de cada família. E a Karen, ela é responsável, ela quer trabalhar, ela não deixa isso aqui por nada. E eu espero que haja sempre, claro, mais vagas e mais vagas para essas pessoas. Elas sabem o que querem. Elas têm vida própria também. Depende muito de um detalhe que eu tenho debatido muito hoje com as famílias, que é o problema da estimulação. A criança, quando nasce, ela tem que ser começada a ser estimulada. Ela tem alguns problemas de saúde, tem, como qualquer outra criança, tem problemas de saúde. Mas são problemas que são... que a medicina está aí evoluindo a cada dia. A comemoração ficou marcada pela apresentação do grupo Incluarte, Inclusão através da Arte.